uma rotação boa, usou muito bem do Polk, conseguiu uma teamfight boa, Barão, e aí terminou e deu GG. É, aquela luta que do Dragão, isso, que abriu espaço pro Barão, na verdade, definiu o jogo. Uhum. Agora, né, depois de finalizar, deu pra perceber isso. E, ó, os bans já começam diferentes. O Jax, que não foi banido e nem picado no primeiro jogo, agora é banido nessa partida. Orianna pro par do time da Kabum, Twitch devolvido pela PEN, Ziggs rapidamente banido na Kabum, e Lulu sem pensar duas vezes a PEN, caçadinho também, os bans muito rápidos. Muito rápidos, os dois times mostram que estão se conhecendo muito bem, sabem o que querem banir. Lakshya, sem pensar duas vezes, Tivana. Curioso pra ver se o Olê vai aparecer com a Nami, ou se vão tirar a Nami dele novamente. É assim. Porque assim, o Espion tá jogando muito com essa Nami, uhum, né, e é interessante você tirar o main de um adversário, oh, se você sabe jogar com ele, uhum, que é o caso do Espion. Interessante que a gente consegue já identificar os principais campeões dos jogadores sul-coreanos que atuam no Brasil, né? A gente tem o Winged de Elise, o Latia de Shyvana, o Olê de Nami e o Suno de LeBlanc. Bem identificado, ah, isso, né, sim, a qualidade desses jogadores. É, o principal de cada um. O principal de e cada aí um. Aí você pode... Aí tem a Champion Pool deles. A Champion Pool, que lógico, engloba tantos outros campeões. Uhum. Lep mostra um Trano interessante pra trocar contra a Shyvana. Trano mostra um Ranger. Existiu uma época onde o Lep dava insta-lock em Trano contra a Shyvana. É. Né? Onde o Lep gostava. Se eu não me engano, foi no começo da liga também, e um pouco antes, né? Dana Gorn vai mostrando o Zac. Nossa. Esse é do passado. Esse é sumido. E tá aí, Trundle e Lessie. Boas escolhas por parte da Kabum. Dois campeões que estão realmente têm uma boa sincronia pra top lane quando for gankar. Vai ter o Pilar de Gelo, né? Ou o troféu, depende da skin que ele escolha. Da skin que ele for, sim. Sim, e o Lee Sin pode combar. Ajuda o Lee Sin a acertar um da Sônica, porque o alvo vai estar na lentidão. O próprio Lee Sin tem outra lentidão com isso falar. Então realmente pode ter uma sinergia interessante aí pra ganks. Enquanto isso, a PEN responde com Nami e Lucian. Olha, vai ter vida difícil aí o time da Kabum. A PEN tá jogando com tudo que quer. E Lucian, ó, vamos lá. Lucian foi o principal jogador, ou ainda é o principal campeão do... E eu pensei, não, o Lucian é o principal AD. Sim, sim. Então você já, aí você coloca os dois coreanos da equipe com os mains, com a zona de conforto. Uhum. Cara, só vai ter Orianna pro campo porque tá banido. Tá banido, sim. Olha, eu acho que vendo o Lessie entrando, Nidalee seria um pick interessante para o time da Kabum usar no mid, né? O problema é pegar sem saber contra o que vai jogar. Aí mostrando uma Carmen, uma Queen, o Dance, não vai ser. Tá aí, o Tim já mostra por ali dali, volta pra Carmen. Eu acho que se for Nido, o Kami responderia com Yasuo. Também. Possivelmente. E tá aí. Pelo que parece, essa é a bot lane. Karma, Graves. E vamos ver, parece que tem um recarinho aí. É. Saudades, recarinho. Saudades, bom, recarinho. Graves e Kami, dual lane com Burst e também muito poke. Uhum. E escudo, sustain, porque é o seguinte, a passiva do Graves dá escudo e dá armadura e resistência mágica, a Karma dá escudo, então é uma lane que realmente vai ter... Ah, mas que sustain? Sustain no sentido de resistência, de escudo. Sim. Esse Graves não vai levar tanto dano quanto deveria, já por si só. Então bem interessante ver como é que vai funcionar. E outra, a Karma tem o aprisionar com E. Desculpa, com o W. Então é bem. É o que acontece? Pode acertar o aprisionar, isso vai ficar muito mais fácil pro Graves. Acertar o chumbo grosso é efeito colateral. Sim. Na hora que quiser aplicar um burst. Fora a mobilidade da lane, né? Saque rápido, velocidade aumentada do escudo da Karma e tudo mais. Fecha Elise e Nidalee para o time da PEN. E o Tim não pensa duas vezes e fecha LeBlanc. Eu acho que alguém da Kabum caiu. É, será que é LeBlanc? Agora ficou na dúvida. Verdade, temos que confirmar aqui. A Karma é... Karma é Sona? Tá, Karma é Sona. Ok. Só não me soa tão... Não, Sona não é um pick tão comum, né? É. Na época, o Minerva na PEN jogava de Sona, né? Mas aí, agora do outro lado, o Kabum acaba escolhendo Sona no lugar da Karma. Aí, a Sona que desapareceu. Desapareceu. É porque é realmente complicado a vida da Sona. Ela é muito squish. Ah, mas outros suportes são? Não, são também. Mas, cara, Karma consegue aguentar muita coisa, a Thresh aguenta muita coisa, Nami tem um sustain muito alto e aguenta também muita coisa com a prisão aquática, se for ir pra cima dela, ela consegue segurar o alvo adversário. A Sona, ela tem cura. Ok. Vai ter uma lentidão, dependendo do terceiro stack da passiva. Uhum. É muito institucional. E ela permanece sendo o campeão com menos armadura. Então, é muito difícil a vida da Sona. E, assim, tem um ultimate bom? Claro, ok. Tem. Mas você pensa que é um teammate em área, ok e tal, mas a Nami, por exemplo, tem um atordoar no level 1, se quiser. Sim. A Sona só vai ter isso no level 6. Acho que o grande problema, você citou num ponto certo, a Sona não tem um controle de grupo certo
certo, né? O controle de movimento certo antes do level 6. A Karma tem. Prisionar, lentidão. Né? A Leona tem. O Thresh tem. Sim. A Morgana tem. Lembrava. Todos esses têm. Né? E eu vejo assim, os suportes que temos hoje fazem muito melhor trabalho da Sona. Sim. Ah, velocidade de movimento. Tem a Karma com bônus de mantra no E, sabe? Ah, cura. Tem escudo e cura dos outros suportes. Me parece mais interessante, mais atraente. A Tordoar tem a N, que dá mais dano, né? E é mais rápido. A própria Nami, a Karma tem a Prisionar. Então, assim, a Leona, meu Deus, é cheio de controle de grupo. Então, sabe, você começa a falar assim, nossa, vale a pena arriscar essa Sona? É complicado. É um risco. A Kabum vai arriscar. Uhum. Vamos ver como que vai ser a vida do Espeon. Muito, assim, é uma lane de tentar potencializar gank. Sim, sim. Porque se for só um flash de uma Sona no primeiro gank, os ganks posteriores, até ela ter o flash novo, nossa, a vida da Sona vai ser um inferno. Vai ser um inferno, vai ser um inferno. Tudo bem, a Sona tem um pouco interessante pra trocar com a Nami. Nami vai vir bater nele, ele vai voltar, vai devolver esse dano, né? A Sona pode tentar parar pro Graves bater, vai aumentar o dano de ataque do Graves, vai dar resistência pra ele, dependendo da hora que ela tiver e precisar. É interessante, né? Então vamos ver como vai ser a lane phase do Espeon e do Dan. Sona Graves é uma bot lane forte, né? Tem um dano alto. Resta saber se eles vão conseguir utilizar isso pra tentar matar a Nami ou o Lucio. Isso é fato. Essa duo lane tem muito dano. Sim. Porque a Sona já tem muito dano por si só. E com a passiva, o Wind do Valor fica mais forte ainda. Nossa, muito forte. Dá dano de ataque pra esse Graves. Então potencializa o burst dele. Sim. Automaticamente. Tô bem curioso pra ver como vai ser mesmo. E outra no W, ela dá armadura e resistência. Então também deixa ele um pouco mais tanque, porque ele já é um AD carry mais tanque, né? O Graves, por conta da passiva. E ela vai precisar usar o W pra curar, né? Então a aura naturalmente vai ficar lá. Não é uma aura, assim, entre aspas, inútil, que você não vai deixar ela vazia. Bom, feitiços de invocadores aqui a gente tem. Olha que interessante, é uma diferença agora. O Latia foi de teleporte e o Lep de incendiar. Teoricamente o Lep vai ter um X1 melhor. É. O Lep deve rushar a espada aí destruído, né, pro Trundle, apesar que da última vez que ele jogou ele não fez isso. Os dois mid laners, Kami de barreira e Tim de incendiar. Os dois AD carries, o Won de barreira e o Danz de curar. E nos suportes, curar no Olê e o Espeon de exaustão. Interessante. A Pain gosta muito de usar barreira curar, né? Barreira no AD carry e curar no suporte. É, dá muito sustento pro Won, né? Porque ele vai receber tanto curar do Olê, curar do feitiço, o curar da Nami e ele tem barreira. Verdade. Não é tão simples assim, não vai ser tão simples matar o Won. E é um Lucian, perseguição implacável. Mobilidade. Sabe? Ganha velocidade de movimento da Nami. Né, então... Ou perseguição, o que que seria? Perseguição barra fuga implacável. Devia fuga ter, implacável, né? Perseguição barra fuga implacável. Pode ser também uma fuga implacável, dependendo da situação. Pode ser, né? Pode ser. Né? Bom, 1:30, a gente já vai entrar, sair aí do atraso remanescente, né? Entrar na partida. Gosto que pode ser a última, hein? Que pode ser a última partida de hoje. Se a Pain vencer, é a última. Verdade, verdade. Se a Kabum vencer, aí a gente tem mais uma. Sim. E aí sim é a última. Se não, a gente só volta no sábado. Que também tá logo ali para a classificatória do regional. É isso aí. Classificatória da etapa regional, né? 8 times aí vão brigar. Cara, vai ser um outro campeonato maravilhoso. É verdade que serão as vagas 5, 6, 7, 8, né? Então, vale muita coisa. É, Tomoko. Vai ser... E, creio eu, que vai ser o campeonato com o mais alto nível do Brasil até hoje, já feito até hoje. E a gente vai poder acompanhar tudo isso no sábado e no domingo. É isso aí. Também teremos transmissão. Já tem um gostinho já, né? É, a prévia... Porque assim, teremos um grande intervalo, né? De Fortaleza até as regionais. Isso, isso. Então eu acho que é assim, tudo bem que o último vai ser Fortaleza, mas a galera já vai começar a sentir um pouco de saudade. Lógico. Porque a gente vai ter a Copa do Mundo nesse período, né? Isso, então, isso. É difícil você competir, né? É. É melhor realmente criar um intervalo e a gente volta em julho. Não vai ter Copa. Hashtag. Não, brincadeira. Então, vai ter CBLOL. Vai ter CBLOL em Fortaleza. Final aí em Fortaleza. Quero só ver a galera lotando. Né, e todo mundo torcendo, lógico, pelos seus favoritos aí. Lógico, tem quatro pra escolher. Ou se você quiser, torce pelo esporte, pronto. Torce pelo League of Legends. Sim. Tanto faz quem vai ganhar pra você. Você já ganhou, né? E tem muito torcedor que é assim. Sim, o cara tá lá porque ele, o cara é fã do esporte. Ele tá nem aí com o time, ele só quer torcer. Isso, e tem os fãs do esporte, mas também que às vezes são fãs da Pain, fãs da Cage, né? Fãs da Kabum, fãs da CNB. Então... Da WP, da Somos todos fãs, né, Tomoko? Com certeza. Eu sou fã do Tomoko. E eu sou fã do Tichinha. Mentiroso demais, só falou isso porque eu falei. Mas tá bom, eu conheço essa figura aqui. Então é isso, vamos entrando na partida. 1-0 para o time da Pain. Lembre-se que estamos também no
Facebook, Twitter com a hashtag CBLOL, né? Então quer acompanhar, quer mandar sua mensagem de apoio ou então dizer pra quem você acha que vai vencer agora? Vai ser 2-0 PEN? Vai ficar 1-1 e vamos pra terceira partida? Manda lá com a hashtag CBLOL e também acesse o site cblol.com.br. Lá tem a tabela, tem tudo atualizado pra você ficar por dentro de dos pequenos até os maiores detalhes de todos os campeonatos aí. Exato, porque lá é o site do Circuito Brasileiro. Yes. Então engloba não só a Liga Brasileira, mas, por exemplo, vai englobar o Regional, que vai englobar outros campeonatos que teremos aí, muito provavelmente, já que é um circuito. É só aguardar para saber tudo. Então acesse o site, fique por dentro. E agora, chega de papo, começou o jogo. Vamos para PEN versus Kabum. Segunda partida entre as duas equipes. 1-0 para o time da PEN, que está do lado esquerdo da tela. Bom, aquele começo de jogo tranquilo, normal. Vamos ver se vai tentar alguma invasão, algum late invade ou se será a proteção famosa entre as duas equipes espalhadas pelos campos de Summoner's Rift. Exato. O Ole aí brincando com a sua Nami. Essa é a bugadinha da Nami. É, você faz Ctrl 4. Isso. É isso, né? Acho que é o Ctrl 4, é a risada. Ela entra em uma loucura. Ó, que a gente brincou que o Lee Sin sai da moita quando usa ali sua... Ele sai bastante. Sai bastante, sim. Bom, Toboco, muitos pings. Sentinela do Lactia ali foi utilizada dentro do vermelho. Lep muito avançado, pode ser pego, pode acabar morrendo. Falta um tipo de controle de grupo na penha. Lança, nossa senhora, o Lep recuou. Agora o Dan na linha de frente. Começou com a cura, né, o Olê. Olha lá, o Olê tem 62 de ataque. Vou até voltar nele aqui. 62 de ataque e 26 de poder de habilidade. Podia até ir na mid lane. Podia até ser na mid. É difícil. É difícil. Face kit aí fica muito complicado. Não é tipo uma Zyra, por exemplo. Sim, sim. A gente já viu o Graga suporte aqui na Liga Brasileira também, né? Sim, sim. Graga suporte, o Alox usou duas vezes. Já. Exato, é. Hoje, inclusive, foi uma dessas. Aí, o Espion postou no Twitter que achou muito legal esse Graga suporte. Quem sabe não aparece lá na final em Fortaleza. Ó. Né? Acho que... bacana, bacana. Sempre lembrando, né, pessoal, que já temos as quatro equipes que estão garantidas em Fortaleza. São Kate, CNB, PEN e Kabum. A gente só está aqui na definição agora de quem será o City 3 e quem será o City 4. Portanto, quem vai enfrentar Kate e quem vai enfrentar a CNB. Tá aí, então, vermelho sendo feito e roubado pelo time da PEN. O Lactia vai ficar com ele ou vai deixar pro ON? Fica pro ON. Então é isso. Inversão 2x1 com vermelho pro ON. A vida do Lep não vai ser fácil. Nem um pouco. Nem um pouco, Tichinho. Olha, tá ali chegando então agora na lane. Eles vão ver que tem esse ON, esse Lucian com vermelho. E falar, caramba, lá vem. Olha que interessante, eles estão ali farmando, né? E o Olê ajuda o Lactia a farmar. Ele não vai. É que assim, o Lactia tem teleporte. Quando eu vi esse teleporte, eu até acabei não comentando na hora dos Pixie Buzz. Mas pela dual lane da Kabum e pela dual lane da PEN com o teleporte do Lactia, me parecia que realmente já tem inversão. Tá aí então, Toboco, inversão feita por parte do time da PEN. A invasão do Sertúlio, do Sertúlio do Lactia, na verdade, a invasão da PEN acabou dando uma vantagem enorme por ter roubado o vermelho, deixou o Sertúlio mais tranquilo. A gente viu aí, ó, o Danaga entrou, nossa, ele acertou no Lactia, por isso que o Lactia recua, vai dando dano, o Golem maior ainda tá por ali, vamos ver quem fica com esse Golem. Pelo que parece, o Danagorn chama a ajuda do Espion. Lactia ainda tá ali, não tem golpear, vai ficar, vamos ver quem fica, exaustado, acaba pegando por ali o dano, chega no flash, o foco vai ser em cima do Espion, ele recua, não vai dar nada. Exatamente, Xinho, o Sertúlio tem que recuar agora, vai pra cima do Sertúlio, Onda Sonic e tudo que tem direito, ele se reposicionou muito bem com os minions, inclusive gastando flash, ele ainda pode sofrer o dive, perigosa situação aqui, olha que curioso esse movimento dos dois times, passando pela torre do adversário, a Sona vai dando sustento com a cura, vai pra cima agora o time aqui no meio, também toma um pouco de dano, não chega a ser tão crítico, enquanto isso o Lactia permanece, pode sofrer o dive como a gente previu, ele vai sofrer sim, Tichinha, pode ser o Force Band, nossa, que olé, incrível, olha o Espion! Meu Deus, tinha mais um hit da torre e ele teria morrido. Mais um hit teria morrido. Sai bem por ali o time, o Lactia, na verdade, né? E a Kabum recua com pouca vida. O Dance pode ser pego. Ótimo saque, rapidíssimo pra sair. Mais rápido que o normal, eu diria. Sim. E bom, a cura saiu, né? Chegou o Olê aí pra dar um sustento pros seus companheiros. O Lucian do... ou tá sozinho lá na top lane contra o Trundle do Lep, só que olha o zoning que ele consegue dar nessa questão de farm. 26-4.
Vermelho, né, Toboco? Também sim, e você fala, não, mas como assim, não estão se enfrentando? Cara, estão se enfrentando num X1. 29-4 agora. Ó, é o vermelho, como falou o Tichinha, que definiu a... Sim. O Lep não tem o que fazer. É, cara, o vermelho cedo, ainda mais pra uma The Carry, é muito bom. E tá aí, ó. Pode ver que o vermelho acaba e o Lep fica até um pouco mais macho pra tentar pegar os minions ali. Ele até dá uma avançada na lane. Mas a Kabum faz a mesma coisa no bot, né? Porém, o Lack já tá conseguindo farmar a distância um pouco melhor. Lógico, é uma Shyvana, tem um hálito flamejante pra conseguir esse farm. Nossa, ele tá pra cima do Espo, deu muito dano. Pode tentar matar, falta o incendiário, é lógico, é por isso que ele recua. Exatamente. Cara, olha isso, uma Shyvana faz dois jogadores ficarem, tipo, ok contra ela. Não ganha, a Shyvana não ganha, mas não perde. Isso é incrível. E agora sim, agora recua. O Dust tá tankando muitos minions, por isso que ele tem que tomar cuidado. Perdeu muita vida ali o Dust. Agora vai o time da Pen tentando empurrar essa torre do top. O Lep finalmente terá uma ajuda que será do Dana. Você deve ter mais level que o Lep nesse momento. Tá aí então. Olha isso, o On tá level 5, o Lep pegou level 4 agora. Tava 3, né? Tava com dois levels. Sim, tava 2 levels na frente, isso faz muita diferença. Olha, Toboco, o Dance é... Nossa, o Lep foi pego, Cazulo pode acabar morrendo, pode ser o First Blood na partida. O Lep recua, o Dana também. Nossa, acertou a cria ali do Sertúlio, ele recua também. Olha, tá se virando bem ainda o Lep e o Dana por estar no 3x2. É, forçou um flash, né? Interessante pro time da Pen. Opa, foi pra cima aqui, o Dana se reposicionando, protegendo, precisa quase sair, tá levando muito dano, o Cazulo saiu também. 200 de vida pro Dana, essa vantagem custou, essa jogada custou muito caro pro Dana. Sim. Ele perdeu ligado. Muita vida de, e não precisava ter perdido essa vida. É, yeah, pode até se acertar aí uma bolha agora, o Lê pode até tentar um dive no time da Pen pra matar alguém. Le Raven vai sendo feito, acertou a bolha, vamos ver se vai ter um foco maior, não dava pra ter o dive, mas mesmo assim, pressão da Pen nessa top lane. Chegar no Despo foi crucial pra segurar essa torre. A Sona nesse ponto ela é bem interessante, ela tem dano e cura. E nisso ela tá ajudando aí os companheiros a tentar segurar, mas é muito difícil, porque já perdeu muita vida. E outra coisa que a gente tem que reparar, o Lep e o Dana já estão sem flash, foram pra cima, flash ofensivo do Olê, a pressão aquática saiu. Tichinha, me pareceu aqui talvez um miscommunication entre o time da Pen, porque só o Olê foi pra cima. É, e tava o Pilar ali, né, o Pilar deu lentidão no Sertúlio, o On tava preocupado mais em destruir a torre do que dar o dano, né? E aí ele acabou ficando numa distância muito longa. Ele usou ali a perseguição implacável, mas também não deu tempo de chegar. A ideia foi boa, não tinha flash no Lep, né? Então poderia pegar a kill. Nem o Lep deu dano. Sim, faltou follow-up do resto do time mesmo, tô bom. Exato. E agora ainda vai o vermelho de brinde. É o segundo vermelho do jogo, então o que significa que acabou até agora não conseguiu pegar um vermelho. É, vai ter que tentar pegar o da time da Pen, né? O Danagorn vai ter que ir lá. Acho que é pra lá que ele tá indo agora. Vai se direcionando aí. Nem ele tá vendo a direção, porque o Licinha é cego, né? E tá aí. Foi pro vermelho. Achou. Chegou. E vai pegar o primeiro vermelho da partida. Beleza, time. Bom, o vermelho então tá sendo roubado. Tá aí, o Dana vai ficar. Compensa um pouco, né? Ladrão que rouba ladrão. Tem 100 anos de perdão. Então tá perdoado aí o Dana por hora. Foi o último a roubar. Bom, Toboco. A gente tem... Kami rushando no meio, lança atrás de lança, o Tim foi pra cima, usou o ultimate. Cara, a distorção dá muito dano, ainda mais no ultimate, fora o clear wave que dá pra LeBlanc, é sensacional. Chama por ali o Tim, tinha fazendo o buff azul, Lep level 5, compra ali algumas espadas longas, vai pra, vamos ver se ele vai pro cetro com espada do rei destruído. Que é um item interessante na mão do Trundle e ele gosta de fazer. O Olê level 3 ainda, enquanto o On tá 6, o Kami 7. Tá muito atrás da partida o suporte da Pen, Tobão. Exatamente. E olha, essa torre vai cair, tinha, vai ser a segunda torre do jogo pro time da Pen. Vai sendo bastante danificada. Quase que essa prisão aquática saiu. O Olê pode ser burstado, nossa, tem que ser reposição, esse diabo pegou. E First Blood para o time da Kabum Esports. Vai ainda pra cima aqui o time da Pen, mas tenta, na verdade, segurar. O Tim é a passiva do Tim, né? Não vai... Pode morrer à vontade essa passiva. Tomou uma lança na cara, coitada da passiva. Mas, enfim. Ah, o time da Kabum consegue o First Blood numa jogada que, na verdade, poderia ter sido o First Blood da Pen. Sim, sim, poderia ter sido o First Blood da Pen, mas foi o que eu falei, o Olê level 3, Toboco, ele toma muito dano, né, e o time tá forte, já tem um bastão necessariamente grande, acabou de comprar, na verdade, o Codex, né, então, conseguiu usar o seu combo e incendiar e matar o suporte da Pen, ganhou ali os seus 400 de ouro e as assistências ficaram ali divididas entre os outros três, dragão iniciado, o Olê ainda tá level 3, perigoso, olha o
dano que ele recebe pro Espion. Ele chega, tenta dar mais dano ainda, não consegue. A lança pega no Lep e o dragão fica para Kabum. Exatamente. Então, primeiro dragão do jogo para Kabum. Vai voltar à base agora, capitalizar esse ouro, principalmente o Lep. Nossa, olha o alt farm que o time da PEN conseguiu emplacar em cima do... Nossa, o Olê! Meu Deus, Tichinha, totalmente burstado, derretido essa Anami. O time mostrando que conhece e conhece muito bem a LeBlanc. É, Toboco, no céu tem Nami? Eu já não sei, mas no mar tem. Bom, o time da Kabum vai abrindo 2-0, uma vantagem muito maior. E olha... O Olê tá level 3. 10 minutos de jogo, o Olê está level 3. Não é fácil. E se o time da Kabum continuar abusando disso, chegou na lane agora, o Espion pode, vai pegar level 6, né? Pode ultar todo o combo do Dance. Tem que tomar muito cuidado, o Olê. Morrer mais uma vez aí vai acabar ficando perigoso. É, daqui a pouco vira freguês, né? Sim, sim. Três vezes já é freguês pra mim. Bom, dano agora. Tentou chegar pro gank, mas olha o Espion. Viraram tudo em cima dele, exaustado o On. Vai levando muito dano do Dance. A bolha foi sensacional pra segurar. Força o flash do On. Dano básico ainda. Efeito colateral desceu. E Tichinha, eu tinha dado a call. Três vezes já vira cliente. E olha, o Olê tá... Sei não, hein? Já tá cliente da Kabum. Meu Deus do céu. Ele pegou level 4 agora. Tá muito fraco. O On acabou morrendo. Muito dano na mão do Dance. O Espion pegou level 6 agora, então ainda tem ultimate. Pressão da Kabum na bot lane. Toboco, eles podem destruir a primeira torre deles na partida. Igualar, ficar 1-1 aí no objetivo torre. Chega o Sertúlio pra tentar defender. O Olê tá saindo da base também, vai tentar defender. Mas não vai ser suficiente. É, só faltava ficar ali, né? Sim, ia morrer também. Nossa, duas sentinelas ali. Não, eles estão... Gente, tem uma sentinela aí. Eles estão chocando uma sentinela. O time da Kabum está sendo visto pela PEN. A PEN não vai cair nesse bait. Apesar que seria um 3x3 com o time da Kabum com pouca vida. Todo mundo sendo visto. Meu Deus, Tichinha. Bolha. Que bolha foi três. Essa? Cazulo. O Weston pode acabar morrendo. Ele foi brigar pra flechar. Dá ultimate. O crescendo não foi bom, porque todo mundo desviou. Kill fica com o On. Eles vão pra cima. O Danaga corre. O Sertúlio pode acabar morrendo. Acertou um da Sônica, mas o Danaga tá muito longe, com pouca vida. Também recua. O Dance volta. LeBlanc, chegando a LeBlanc. Tá chegando o Team. Mas tomou... Nossa senhora. O dano da lança. Sobe o dano também do Olê. Recua. O Team chegou só pra correr. É. Vou levar a lança também. Bom, Tichinha. E agora a PEN abriu espaço para levar a torre do bot. Incrível. O Olê... Cara, Prisaco acho que pegou em três pessoas, Tichinha. Três pessoas. Só tinha três. Pegou nas três. 100% de acerto. E abre o espaço para essa torre. A PEN consegue voltar no ouro, né? Um pouco contra o time da Kabum, apesar de ser vantagem da Kabum. O Lactia lá no top, enquanto isso, teve uma luta contra o Lep. O Lep quase matou o Lactia. Quase conseguiu solar. Só que aí o Lactia conseguiu voltar à base agora. Volta pelo teleporte e vai, enfim, manter seu farm aí na frente do Lep. Inclusive, as duas alfanges foram utilizadas. Foram utilizadas. Isso aí, Toboco. Cai a torre no mid. A terceira torre no jogo para o time da PEN. 4-1 para Kabum, mas a PEN vai devolvendo em objetivos, né? Vai devolvendo em visão. A primeira torre de cada lane já caiu, né? Top, mid e bot. E agora uma rotação do time da PEN pro vermelho. O Kami vai encontrar com o Danagorn, vai dar bastante dano. O Danaga desviou do Cazulo, vai tentar correr do Kami. É difícil, a marida ali, a lança! Finaliza o Danagorn. É a segunda kill da PEN, a primeira do Kami. Pega o vermelho e parte pra torre do top. E agora o On pode ser solado, só que consegue se reposicionar. E olha, enquanto isso, como falou o Tichinha, já vai sendo a segunda torre do top, empurrado pelo time da PEN. Nossa, tia, a PEN consegue abrir muito espaço, apesar ali de ter tido aquele momento na bot lane que foi vantagem pra Kabum. E assim, olha, curioso, se o Dana não tivesse dado proteger e depois, após a lança ter saído, talvez ele teria sobrevivido. Sim, talvez teria sobrevivido. Porque aí a lança não teria chegado no alcance, não teria aumentado o alcance, consequentemente não teria aumentado o dano da lança. Esse dano que foi... Bom, foi. Deu não, dano. Não, é só uma suposição aqui, bem... Bom, Toboco, o time da Kabum tava na frente, né? Abriu aquele 4-0, mas não tava conseguindo devolver isso em objetivo, né? Isso acabou complicando. Olha o dano da distorção. O To vai saindo incendiar o Lactia. O Team recua e o Lactia sai vivo com pouquíssima vida. O dragão está vivo. Exatamente. E bom,
A Dragão está vivo, pode ser o foco das duas equipes. Aliás, Dragão está vivo não, né? Dragão daqui a um minuto. Pode ser o foco das duas equipes. Bom reparar que o Lep não tem teleporte. O Latia nesse momento está no tempo de recarga. Então eles têm que ficarem ligados, eles têm que descer mesmo para esse objetivo. Sim. A Tivana. A Tivana do Lacta. Você viu? O Lacta tava voltando base dentro da base. Sim, tava dando um recado dentro da base. Tá por ali. A torre sendo destruída pelo time da Kabum. O Clear Wave da Pain chegou. O Kami tá de buff azul e vermelho, né? Então vai aproveitar ainda mais para utilizar os seus pokes. E se acertar os ataques básicos, vai dar lentidão. Fora o dano real. O vermelho vai sendo feito pelo On e pelo Sertúlio. O Sertúlio pediu e o On acabou deixando. Nossa senhora, essa lança tirou metade da vida do Tinsk. Ele foi curado. Ele foi pra cima. O Ole pode acabar morrendo. Sai com o ultimate. Quem fica com a kill é o On pra cima do Tim. O crescimento virente não pegou. Duas kills pro On. Pode ser triple do AD Carry do time da Pain. Vamos ver o Dan correndo. Quem fica com a kill é o Kami. O Dan agora pode acabar morrendo. Pode ser um double kill pro Kami. É isso que acontece. Tamo pro On. Tamo pro Kami, a Pain consegue 4 kills pra cima da Kabum e vai puxar a segunda torre do mid. Desandou de um jeito, Tichin, essa teamfight, as skills não encaixaram, o crescendo acabou sendo em vão. O único que ia levar o crescendo seria a Elise, só que o Sertúlio deu um rapel sensacional na hora certa. Viu o hambúrguer na sua frente e garantiu um bom rapel. E olha, 6-4, virem kills o time da Pain, pode se direcionar pro dragão, depois de ter levado a segunda torre do meio. Cara, é como eu falei, desandou muito, muito rápido o jogo pra Kabum. E isso, assim, afeta muito o psicológico do jogador, porque já perdeu a primeira partida. E olha o Lactia, aprisionado, a corrente etéreas da Mímica não encaixou. É, ele ia tentar aprisionar mais uma vez, porque ia dar tempo do time dele chegar, né? A Kabum ia ter o follow-up do... Quem tava ali perto era o Lep e o Danz, né? Então poderiam até matar o Lactia, que já tinha lutado, mas não conseguiu. 4.400 de ouro na frente para a Pain Gaming, 5 torres a 1. Kabum não vai conseguindo reagir aí às ações da Pain. Tem que tomar muito cuidado com a lança do Kami, que já tá machucando. Ele tá de Rabadon, né? Ele fechou o Rabadon antes do grau profano. O On tá com 100 por sangue, é um Lucian, né? Tudo bem, o Dance tem mais Fire, mas mesmo assim vai continuar dando dano, ó, fez um zelo agora. Deve ir pra Força da Trindade, que seria o normal pro Lucian. Lógico, ele pode tentar ir pra uma dançarina e uma faca de static, mas não é a melhor escolha. Enquanto isso, a Pain recua, volta pra suas lanes e vai voltar a farmar. Exatamente. Aceitinha, é, a gente vê que tá virando tendência fechar essa Rabadon primeiro. Provavelmente Sim. algum jogador viu que na conta valia muito mais a pena fechar o Rabadon do que fechar o Grau Profano primeiro. É melhor fazer então o Cálice pela regeneração de mana e resistência mágica, até porque é uma LeBlanc, mas depois compensa mais fazer o Rabadon e posteriormente fechar o Grau Profano. O Kami mesmo, assim, acho que o único que eu vejo fazendo muito isso é o Kami, né? O Kami adora rushar Rabadon, cara, como... É, se não como segundo, às vezes como primeiro, né? Que seria rushar mesmo, fazer como ali logo no primeiro, segundo item do campeão. E ele faz isso pra Nidalee também. Ele tá ali jogando lança atrás de lança, acabou não pegando. Vai roubando os lobos, escapar o Sertúlio. Ele deu outra lança, acertou no Lep. Olha isso, o dano que ele tirou do Lep. Tudo bem, o Lep não tá construindo tanque, né? Pro time, pro Sertúlio. Exato. E olha, a Kabum tenta agora, de alguma forma, segurar aqui essa segunda torre do bot. Bom reparar que o Lactia tem teleporte, por isso que ele tá split punch no top. Ele que ainda não... Na verdade... Nossa senhora, que lança foi essa? O Espa tava de vida cheia. É. E já se curou uma vez. Meu Deus, tinha mais uma lança... Olha, é... Essa lança aí, cara... É Nidalee, né, Tinha? Sim. É Nidalee. Não pode ficar... Não pode. Tem que evitar esse tipo de situação. É, tentar, de repente, forçar um engage. É a forma de separar uma tática de poke, o hard engage. Só que também, ao mesmo tempo, é complicado. E olha só, mais uma lança. Não pegou em ninguém essa lança. Só que se tivesse pego, ia ser no finalzinho do alcance, cara. Teria dado Sim. muito dano. É a grande diferença de você ficar... Ai, a grande diferença Meu de você Deus. Ficar aí na torre, nessa posição da torre, que se pegar a lança, vai ser no full range, né? E o Kami não tem mais mana, não tem buff azul também, então é complicado ficar nesse poke de lanças. Vai chegar uma onda de minions do time da Kabum. O On vai tentando dar um pouco de poke, acaba recuando, a Pain volta. Lactia estava no mid puxando, não vai brigar, a Pain cancela isso ou vai tentar dar um bait dentro da jungle. Exato. Enquanto isso, vai ganhar... Ó, em todo momento o Lactia não fica com o time. Isso força o Lep a se deslocar pra lá. Só que a gente nunca... Opa, essa prisão não pegou o casulo sim. Levou ali pelo que parece a lança. É, levou a lança.
Olha só crescendo por enquanto no Olay. Nossa, o Olay desaparece, Tixinha. Enquanto isso, o Dana vai sendo o foco da luta. O Kami fica com a kill. O Espion vai ainda pra cima. Tenta parar o Sertúlio. O problema é que o Sertúlio tem muita vida. E a passiva da Sona foi, na verdade, o Winner do Valor e não a lentidão. Multinose persegue o Olay. Complicada a situação. O Wolf foi bursado, na verdade. Continua agora. O Olay tá coitado. Tá sozinho. Vai ser morto. E o Lep fica com a kill. Só que tem uma Shyvana top, Tixinha. Tem uma Shyvana e não tá nada feliz. Vai puxando a top lane sozinho. Por ali o Lactia. Não sei se vai dar tempo de derrubar a torre, já que todo o time da Kabum deu recal. O Won estava muito pra frente com o Lucian. Não deu tempo de gastar flash, barreira, perseguição implacável, nada. Ele só morreu. Acabou sendo explodido. Foi uma ótima resposta da Kabum. Um ótimo flash crescendo do Espa. Exato. Eu não sei se na hora que eu narrei que o Olay foi burstado. Mas tá bom, é que eu acho que eu fiquei tão acostumado nesse jogo a ver o Olay sendo burstado tão rapidamente para o LeBlanc que eu acabei, enfim, narrando o Olay. Desculpa, Won. Não foi proposital, Won. E tá aí. Aliás, não foi proposital o Olay, né? Ele não vai entender porque ele não entende por que eu tô falando, mas enfim. Bom, o time da Kabum tá no meio. Tá segurando ali a wave, né, eles vão farmando aos poucos, o Kami ainda vai tentando utilizar o seu poke, dando recal, vem, cara, do nada vem umas lanças de fora da tela e acabou vai desviando, 1 minuto e 20 para o dragão nascer, o poke da Pain não vai parar, até o dragão nascer. Exato, assim, tinha, a Pain, acabou, consegue segurar por hora muito bem o jogo. Eu vejo o Tinoz com grande potencial de enrolar essa partida. Esse focamento ígneo é um item bem interessante para ele conseguir tentar. Ó, ele consegue, por exemplo, burstar o On, se ele quiser, ou o próprio Olay, como eu acabei de mencionar. Isso já consegue tornar a teamfight favorável para o time. Nossa, forçou aqui o flash do Dust. Olha, o ultimate da Shyvana pelo flash do AD Carry, muito lucro para o time da Pain. Tá ótimo. Nossa, o On foi pra cima, acabou tomando dano da torre, mas tirou bastante vida do Dance. Mais uma lança do Kami, eles recuam, a Pain consegue sua sexta torre, ou seja, todas as torres da lane foram destruídas por parte do time da Pain. O mapa inteiro nesse momento pode ser dominado muito mais fácil pela Pain M, só a base da Kabum, que ainda vai ser mais difícil entrar, né? Mesmo assim, vai fazendo rotação para o dragão que nasce em 19 segundos. Exatamente, Tixin. É bom controlar a visão desse dragão, porque aos 22 minutos ele já tá bem valorizado. E quem tá controlando bem é o time da Pain, tá todo mundo lá já, com exceção da Shyvana, que não precisa, tem teleporte, pode chegar. Esse potencial de ter um jogador com teleporte e o outro não, abre muito espaço pro time que tem o teleporte. Sim, sim. No caso... Olha o farm do Lactia. Sim, ele vai ficar farmando lá tranquilo, eles vão trocar essa torre. Na verdade, a Pain vai deixar essa torre ser destruída, né? Não tinha posicionamento para defender. Recuam, o dragão ainda não foi iniciado. A rotação da Kabum parece ser para o top, em direção ao Lact. Alguém tem que parar o dragão do top, né? Senão ele vai ficar puxando e vai levar aquela onda de minion lá pro inibidor, pra torre do inibidor. Quem foi parar foi o Lep. Exato. E tá ali, então. O dragão vai ficar na boa, na conta, para o time da Pain. A Shyvana lá que é até pingado lá no top, mas não vão pra cima. É como você falou, tinha. Foi a torre pelo dragão, basicamente. Só que o dragão tá... Olha, a torre não volta. Ok, era a torre do meio. Mas a primeira torre do meio em 23 minutos contra o terceiro dragão, que tá super valorizado. Se você parar pra pensar, até que a troca foi interessante. Questão de ouro, sim, né? É, questão de... como a gente fala, a torre não tem como voltar, né? O mapa, lógico. A Kabum deu uma... conseguimos ganhar um pouco mais de mapa, né? Conseguimos ter um pouco mais de sossego, mas mesmo assim, não é o ideal pro time da Kabum ainda vencer essa partida. Eles precisam de mais torres, eles precisam de mais visão. A segunda torre do mid seria ideal para poder deixar as coisas empatadas, pelo menos nessa lane, que é a lane mais curta, né? A mais rápida ali, para você chegar de uma base na outra. A Pain vai invadindo a jungle, vai colocando sentinelas, vai controlando. O Lactia ultou de um lado pro outro pra chegar no vermelho. Tem a sentinela detectora, ele vai destruir. O Dana agora tem golpear, né? Não vale. Difícil o Lactia roubado. Nossa! Cara, ele errou o golpear. Gente, se esse Arto Flamejante tivesse saído... Assim, ó. A animação do golpear tivesse saído e o Arto Flamejante junto... Sim. O Arto Flamejante ia roubar. Sim, porque ele... Não que ele errou. Não dá pra errar o golpear, né? Ele deu o golpear... Ele errou o tempo do golpear. Isso, ele errou o tempo pra matar com o golpear, tanto que ele matou no último ataque. Exatamente, é que nem incendiar. Errou incendiar, não tem como errar o incendiar, né? Tinha, uns 2 anos atrás, né?
errar naquelas, né? Você é, pegava no Minion, né? Mirava no campeão errado. No campeão não, foi no Minion. Bom, o Lacta tá na frente. O do Zertulio pode ser chutado. Ele foi chutado em direção ao Lep. Passa a onda. Nossa, que bolha incrível. Pegou no Danzi e no Lep. Tá meio splitado. O On tá no bote. Bom flash crescendo. Atordoando o Zertulio, que foi curado. Recua o time da Kabum inteiro na jungle. Enquanto isso, o menino On vai destruindo a torre do bote. Consegue, vai partir pro inibidor? Não. Prefere por recuar, porque tá sendo fechado por todo mundo da Kabum. Todo mundo dois. Isso. E tá ali de Xia. É o Danzi e o Lep. Ele ainda vai tentar trocar. Dá muito dano. O Spurg saiu. Boa jogada do Lep pra ficar na frente do Spurg inteiro. Ainda assim, o On causa muito dano. Mas não tem como. Enquanto isso, lá embaixo, olha só. O Espel foi morto. Vão pra cima do Team. A lança não ia pegar no Team, mas ainda assim o flash foi forçado. De Xia, foi todo inibidor, cara. A troca... viável aí, foram duas mortes por uma e todo inibidor. Sim, fora que o Barão pode ser iniciado. Vamos ver se o time dá pra entender o suficiente pra fazer rápido. Sem o On, o Lactia chega, tem espada do rei destruído. Nossa, já chegou, tobou, não sai pra lá ali do Barão. Mas agora gruda, o time da Kabum tá por ali. Da Naga chegou, vai ter ultimate daqui a pouco, vai poder chutar o Sertulio. Ele não tem flash, vamos ver se vai entrar e tentar o roubo. Pode tentar, o lobo da Naga tá com pouquíssima vida, pode ser perigoso. A onda sônica pegou no Lactia, o Lactia sai, vai ser difícil pro da Naga entrar, já que a onda sônica tá do outro lado. E vai acabar morrendo pro Lactia, o Barão vai ficar de graça para o time da PEN. Topoku, que call. Que call, e olha, ulto 100 vezes se for preciso pela parede, se for pra tirar o jungle.